Olá, sou Nuno Pomuceno e estou aqui para apresentar o meu novo livro. Chama-se A Cela Adormecida e é o primeiro que escrevo depois da trilogia dedicada ao espião português. A história começa na noite em que ocorre um ataque terrorista em Lisboa. O autoproclamado Estado Islâmico reivindica o atentado e o SIS reúne indícios que fazem acreditar que existe no nosso país um grupo terrorista, uma cela adormecida, a aguardar para atacar novamente. Mas o mistério adensa-se quando duas coisas acontecem em simultâneo. Em primeiro lugar, um político muito conhecido é encontrado morto. Terá sido suicídio ou homicídio? E há ainda Afonso Catalão, um pacato professor português que está de regresso ao país, mas que tem um passado muito obscuro no Médio Oriente e que de repente se vê implicado no atentado terrorista. Que segredo esconderá este homem? Será ele o herói ou o vilão da história? Ora, A Cela Adormecida tem a particularidade de decorrer durante os 30 dias do Ramadão e, como podem perceber, trata-se de um thriller psicológico que aborda temas muito atuais, como sejam o terrorismo de inspiração religiosa, a guerra civil na Síria, a ética jornalística ou até mesmo o drama dos refugiados. É, por isso, um livro que me deu um especial prazer em escrever, já que a pesquisa que tive de fazer foi muito aprofundada, passou, por exemplo, uma viagem até à Turquia, até um conhecimento mais intrínseco sobre o cotidiano da comunidade muçulmana em Portugal e também do interior da Mesquita Central de Lisboa, um dos locais onde decorre a ação do livro. Portanto, estejam atentos às livrarias, pois o terror irá começar a chegar a partir do dia 26 de outubro. Por isso, não percam, porque ele está no meio de nós. Até lá!